somebody, there's somebody that makes you feel like somebody. There's somebody's corner, you need somebody. Heartbroken, I've been indeed elevated to a greater understanding what seems better. Whenever I miss that someone, try not to think hard, cause then the tears come. And then the tears run down your cheek, you can't speak. But suddenly the pain increased. Now you messed up, fed up, stressed up. You stay up, but you down and messed up. Ó, oh, vira o Snake, vira o Snake, vira o Snake, vira o Snake! Tá longe, tem bota! Ele tá estrambulhando o repito. Pega o ar, deixa sair não, deixa sair não! Tombou, tombou, pega o outro, outro! Vira! Vai pegar já! Tá ali, rela! Tô irritando o Druid agora. Três ou aqui no DK, tranquilo. Vou virar o... Percei! O Druida não tá conseguindo curar ninguém, tô irritando muito nele, porque ele tá de PP. Vou matar o Druida, matei o Druida. Matei o Ock, Me cura! Boa! Mata o Shane, é o último! Curo pra caralho! Não, filho! Ai, não! Curei o Hack Wade, filho! Obrigado, Frajó!